Dá uma força aqui é meu sobrinho Léo, ó. Ele tem o YouTube, tem o Instagram e ele tá aqui, ó. Ele vai tocar uma palhazinha da música dele aqui, eu bora. Viajo nas lembranças dos teus beijos. Sinto na pele um desejo do seu toque doce. E eu quero sentir o sabor da sua boca me morder. Sentir seu corpo estremecer no gemido meu. E eu quero sentir sua mão tocar meu corpo, me apertar. Ouvir você na hora dizer que sou seu.